Equipe CP90, ao tomar conhecimento de uma ocorrência de tentativa de estupro na cidade de Alto Horizonte, informações estas retransmitidas pela Agência Local de Inteligência do 14º Batalhão e da CPE, fizemos o deslocamento, realizamos o cerco com o apoio da equipe do 14º Batalhão e da Polícia Civil. No relato preliminar, a vítima estava só em casa, o indivíduo adentrou, forçando com violência. No entanto, na primeira intervenção, o indivíduo evadiu para uma zona de mata. Realizamos o cerco, juntamente com a Polícia Civil e a equipe do 14º Batalhão, às margens de uma estrada vicinal. Foi visualizado este indivíduo, foi feita a verbalização, porém, ele não obedeceu essas ordens e ainda efetuou disparos contra a equipe, que de imediato revidou essa injusta agressão, simultaneamente com o apoio da Polícia Civil. Foi constatado que o indivíduo foi alvejado, de imediato foi feito contato com o socorro médico, sendo encaminhado à unidade de saúde e não resistindo aos ferimentos. Vale destacar que no relato da vítima, o indivíduo agiu com extrema violência e destaca também que este indivíduo ele já possui registros anteriores por crimes dessa natureza.